हेलो फ्रेंड्स, वेरी गुड मॉर्निंग, स्वागत है। मेरा नाम सुपर, आज हम ब्रेक करने वाले हैं गलेरा दो इंटीरियर सिंगर है और बरोस दा पिसादिन्हा। तो जो सॉन्ग को रिक्वेस्ट किए थे तो मैं बना रहा हूँ। लेट्स सी द वीडियो सॉन्ग। Terra de gente bonita e tem seu valor, com a gente não tem besteira, vai chamar na pressão. Porra de verdade aumenta o som no paredão. Bem-vindo, fica à vontade, aqui é no interior. Terra de gente bonita e tem seu valor, com a gente não tem besteira, vai chamar na pressão. Porra de verdade aumenta o som no paredão. Atenção, a galera do interior. Respeita meu povo e vem da roça, galera do interior. Aqui é o interior, terra de gente bonita que tem seu valor, a gente não tem besteira, mas chama na pressão. O forró é de verdade, aumenta só no paredão. Bem-vindo, fique à vontade. Aqui é o interior, terra de gente bonita que tem seu valor, a gente não tem besteira, mas chama na pressão. Atenção, São Paulo, joga a mão no céu. Vai, vocês, a galera do interior. Respeita meu povo que veio da roça, galera do interior. Simbora, toma cana que vai curtir não. A galera do interior. Respeita meu povo que veio da roça, a galera do interior. Quem tem orgulho de ser nordestino dá um grito aí, São Paulo. Quem gostou dá um gritão aí. Que Deus abençoe, irmão. काफ़ी अच्छा वीडियो सॉन्ग तेरा, काफ़ी मुझे अच्छा लगा यार। उसका जो म्यूजिक बैकग्राउंड था वो काफ़ी, जो स्टार्टिंग वाला था काफ़ी हटके लग रहा था यार। उनके सारे वीडियो में जो म्यूजिक बैकग्राउंड जो स्टार्टिंग होती है काफ़ी अच्छी लगती है वीडियो सॉन्ग में। यार वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना। हमें मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय।